Quer dizer, por que sempre tem que fazer de tambor o senhor Barriga? Não existe outro idiota! Quê? Sim, sim, porque não pode ser o senhor. Como? Digo, quer dizer, É melhor não dizer nada. Ajuda a encontrar meu sapato. O Chaves levou o seu sapato. E onde está esse animal? Me chamaram? Quem é você? Escuta, Kiko, você quer me fazer um favor? Vai procurar o Chaves e diga que o seu sapato precisa de sua barriga. O seu sapato precisa da sua barriga. Essa foi engraçada. Anda logo, vai, anda logo. Vai buscar o Chaves, anda. Ah, peraí, mas o que é que vocês vão me dar pelo serviço? Uma coisa que você vai gostar muito. Toma aqui, um disco. O senhor não vai com a minha cara? E o senhor também não? Olha, Kiko, eu também tenho uma coisa pra você. Toma! Agora eu vou. Chaves, o senhor Barriga pediu pra você devolver o sapato dele que... O que está fazendo, Chaves? O vale de 1 milhão de cruzeiros. Agora assina. Bom, deixa eu ver. Primeiro eu tenho que saber se está tudo certo, senão eu não vou poder assinar. Tá bom, isso sim é. Porque se não estiver certo, eu não assino, não é? Tá, então lê aí. Agora, se estiver tudo certo, eu assino. Sim. Porque eu não posso assinar uma coisa que não esteja certa, não é? Porque eu tenho que estar completamente certo de que está tudo direito. Bom, e se não estiver certo... Cale-se, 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 que você me deixa louco! Comigo ninguém tem paciência. Você vai assinar isso aí ou não vai? Bom, sim, mas... Mas deixa por 1 milhão de cruzeiros, tá? Ah, diz que sim, o que é que custa? Anda, não seja assim, anda assim. Não posso, tem muita despesa. Pois então não assino nada. Então eu te arrebento as bochechas. Por isso eu digo que agora eu assino. E o que é que eu escrevo? Assina. Assina com A maiúsculo? Oi. Oi. Senhor Barriga, o meu pai mandou dizer para o senhor ficar descansando lá em casa enquanto espera que tragam o seu sapato. Oh, obrigado, sim. Oi. Ai, obrigado. Por favor, pega a minha pasta ali. Onde está? Ali, em cima das garrafas. Não quebrou as garrafas? Quê? Não é nada. O senhor não é tão gordo assim, não é? Cruzeiros que eu devo ao Chaves. Já sou milionário. É isso aí. Eu vou comprar um sanduíche de presunto. E depois vou comprar outro sanduíche de presunto. E depois um outro. E vou comprar milhares e milhares e milhares de sanduíches de presunto. E todos os sanduíches de presunto do mundo. E vou comprar sanduíches de presunto para todos os meninos pobres. O que houve com você, Chaves? O seu Barriga está esperando que você traga Sim, eu já sei. Está esperando que o senhor lhe pague tudo o que deve de aluguel, mas o senhor deve menos de 1 milhão de cruzeiros? Mas é claro, Chaves. Não se preocupe, deixe que eu pago. Obrigado, Chaves, mas por enquanto o seu Barriga... O que foi que eu disse? Que eu vou pagar para o seu Barriga tudo que o senhor lhe deve de aluguel. O senhor não sabe que eu vou ficar milionário, que eu vou ter muito dinheiro? Tá vendo, Chaves? Tá vendo como ficou por ficar andando por aí com o Kiko? Já se contagiou com a loucura. Não vai com a minha cara. Tô falando sério, besta. O quê? Não, é verdade, é verdade. E eu vou ter muito... E além disso, eu também vou lhe comprar roupas novas. Você vai comprar roupa pra mim? Sim. Não tá vendo que assim o senhor parece um saco de batatas? Ainda bem que você tem uma roupa muito bonita, não?
Bom, mas eu também vou comprar roupas para mim. E também vou dar roupa nova para todo mundo que precisa de roupa e que não tenha roupa. Por exemplo, aquelas pobres senhoras que saem naquelas revistas que o senhor lê. Olha, Jabiru, chega de dizer besteira. E você tá rindo de quê? Por que você tá rindo? É que o Chaves pensa que vai ser milionário só porque eu assinei um vale de 1 milhão de cruzeiros. Mas então é isso, é? Sim. Quer dizer que não vai me pagar 1 milhão de cruzeiros? Eu? Não seja besta, Chaves. De onde o Kiko vai tirar 1 milhão de cruzeiros? Agora sim eu te arrebento as bochechas. Não, não, Chaves, não, não fica nervoso, Chaves, não, não. Mas tinha que ser o Chaves mesmo. Me dá isso aqui. Ah. O senhor não vai com a minha cara. E por que tinha de se meter no que não é da sua conta? Hein? Agora também vai querer negar que bateu nele com o sapato. Bom, eu posso explicar tudo. Vamos embora, terceiro. Não se misture essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha. Mas o que é que é? Onde é que está meu sapato? Ô, seu Madruga, o que o senhor está... Ah! Desculpa, seu Madruga, desculpa. Viu só o que eu fiz, Chaves? Viu só o que eu fiz? E tudo por sua culpa! Por sua culpa! Olha, mas não se irrite! Não se irrite! Outra vez. Olha, Chavinho. Em circunstâncias normais, isso me autorizaria a lhe dar um bom cascudo. Mas como hoje não encontro nenhum motivo para não fazer isso, toma! Eu não te dou outro porque... Espere, senhor Madruga, mas eu acho que o senhor está querendo descontar a sua raiva no primeiro que encontrar. Ah, bom, então que o Chaves desconte com o outro. Você não vai com a minha cara? Esse exatamente é o mal. Sempre todo mundo buscando um outro para descontar. Bom, eu acho que o senhor tem razão, senhor Barriga, mas puxa... Bem, mudando de assunto, vim receber o dinheiro do aluguel. Ah, sim. Agora é o senhor que está querendo descontar em mim, não é? Descontar o quê? Você está me devendo mais de 14 meses de aluguel, não disfarça. Olha, senhor Madruga, se o senhor insiste nesse assunto, eu prefiro não falar com o senhor. Mas, senhor Madruga, nada, espere nada. Um pouco. Senhor Madruga! Ah, sai da frente! Senhor Madruga, espere um pouco. Tá vendo? Por querer descontar em mim? Droga! Quem deixou essa caixa de refrescos aqui? Eu. Mas tinha que ser o Chaves mesmo. Mas foi sem querer querendo. Foi sem querer querendo. Olha, tira essa caixa daqui imediatamente. Tá bom, mas não se irrite. Tá bom, mas não se irrite. Isso me dá uma raiva. Tá doendo muito? Papai, por que você tá fazendo assim? Agora não vai querer mais jogar futebol? E como é que ele vai jogar futebol? Ele sempre pisa na